The Fallen Sun, ou Luther ao Cair da Noite. A direção é do Jamie Payne, e ele tem um grande desafio aqui, condensar um filme em menos de 2 horas e meia, que poderia muito bem se encaixar numa temporada de série. O filme é a sequência de uma série de 5 temporadas, lançadas entre 2010 e 2019. Eu nunca vi. Eu não achei o filme, assim, sensacional, mas também não é ruim. Ele te prende bastante. Eu achei muito parecido com Seven, Os Sete Pecados, e um pouco de Zodíaco. É, mais ou menos. Alguns momentos o roteiro usa de saídas fáceis, protagonista que está em situação de fuga, e pela questão complexa de ter um serial killer e muitas coisas para se desdobrarem, acaba que o filme fica corrido. Não tem nada muito diferente essa pegada de investigação à la Agatha Christie, se bem que o roteiro tenta fugir um pouco desses clichês, tipo do Quem Matou. Por quê? O serial killer já é revelado logo no começo, bem diferente de Seven mesmo. Esse thriller envolvendo perseguição, o serial killer é sempre um passo à frente, e ainda o protagonista tendo que fugir da polícia. Impossível não destacar a ambientação de Londres, o metrô, ruas. Tem uma sequência na prisão muito bem feita. E também funciona esse jogo de gato e rato, que acaba sendo envolvente. Na trama, um assassino está aterrorizando Londres. Mas o brilhante detetive John Luther está atrás das grades. Assombrado por seu fracasso em ter capturado o psicopata cibernético, Luther decide fugir da prisão para terminar o trabalho que iniciou. E ele não vai descansar até por fim a esse terror. Temos o estabelecimento desse assassino, interpretado pelo Andy Serkis, que já vou falar sobre ele, que aterroriza o detetive Luther, que por sua vez sofre violência na prisão, porque muita gente que está ali foi mandada por ele, e aí começa a ser caçado ao fugir. Sempre tem aquela coisa, o agente da polícia sempre tentando ir atrás dele, quando encontra, acontece algo e aí deixa ele fugir, ou se alia a ele para poder pegar essa ameaça que é muito maior. O diretor já te prende ali nos primeiros segundos do filme graças às atuações. O Idris Elba mesmo segura bastante a linha. O cara tem carisma, presença, cheio das façanhas, nada muito assim genial em questão de luta, igual John Wick, mas eu gostei. Também tem aquele mesmo charme do James Bond, embora que ele não fique pegando uma mulher atrás da outra. Eu falo mesmo assim pelo ator já ser conhecido por essas características. Não se preocupe, não tem cenas de violência gráficas na tela. O psicopata atua meio que como um Jigsaw, mais ou menos. Um pouco também do charada lá do The Batman. Eu só não curti alguns efeitos especiais meio zoados. O fogo, uma pessoa caindo do prédio, me tirou um pouquinho ali o peso da cena. A conclusão deixa aberto para continuações. O próprio ator já deu entrevistas que tem vontade de retornar ao personagem. Agora o Andy Serkis. Eu gostei muito desse personagem. Embora faltou algumas coisas ali para torná-lo mais intenso, com presença maior. Tem uma questão ali da sala vermelha, pode ser uma representação da Deep Web. A motivação dele eu achei meia boca. E uns diálogos ali no finalzinho que eu não curti. E assim, o desfecho dele também, eu queria ter visto mais desse embate dele com o Idris Elba. A Cynthia Erivo é aquela policial que fica na cola do protagonista. Tem um lance com ela envolvendo a filha que acaba aproximando dele. Não tem também assim um grande plot twist, tá? Nenhuma revelação. É um filme thriller que tem suspense e segue algo que a gente já viu, mas o que eu falei, o desenvolvimento é muito bom. Em resumo, Luther ao Cair da Noite é um filme bom, apesar de ter cara de série, ele fica bem condensado e torna um pouco difícil, algumas coisas ficam sem respostas, dá a impressão que enxugaram bastante, usa de facilitações narrativas, a direção dá muita ênfase ao Idris Elba e realmente o cara manda bem. O final não achei tão satisfatório, vai dar uma conferida, está disponível lá no Netflix. Comenta aí se você já assistiu Luther, você conhecia a série? É boa? Me indica aí que eu nunca vi. Comenta aí também qual a sua opinião. E se você não gostou desse filme, quero saber por quê. E você acha que vai ter outro filme? Aproveita também, se inscreva no canal. Dá uma forcinha aí. Ativa o sininho para não perder nada, tá bom? Se você gostou do vídeo, dá uma curtidinha aí também que me ajuda bastante. Compartilha se possível. Vou deixar minhas redes sociais aqui embaixo. Críticas, sugestões, feedbacks, elogios, deixa tudo aí que eu vou ler e vou responder. Mais 2 vídeos aqui do lado também. E é isso, a gente se vê num próximo vídeo. Um abraço. Fui. Tchau, tchau.